Vídeo ligado. Top. Então vamos lá, galera. Vamos dar andamento aqui à nossa HOM, nossa reunião de oportunidade. É sempre um bom dia para mostrar para as pessoas como que essa oportunidade já mudou a vida de tantas pessoas, né? Então aqui é para quem busca ter ambição de vontade de crescer, quem está em busca de uma fonte de renda extra, se você quer conquistar liberdade financeira, se você é automotivado e produtivo, se você tem planos e está disposto a conquistá-los, né? Isso é muito importante, aquela pessoa que quer conquistar algo maior na vida, mas nunca teve um meio, nunca teve um método. Então essa oportunidade é para você, tá? Se você está aqui hoje, tenho certeza que você vai tomar proveito dessa oportunidade e fazer um novo destino, um novo futuro para você. Comigo não foi diferente. Eu conheci a Herbalife há 11 anos, me chamo Fabrício, desenvolvo esse negócio com minha esposa, tá? No final aqui dessa apresentação, eu vou contar um pouquinho da minha história, mas só para vocês me conhecerem, há 11 anos atrás eu tive numa reunião, era numa sala presencial, não era uma sala online, mas o mundo mudou, né? Muito legal isso aqui, a gente já estamos fazendo esse trabalho, já vai completar 2 meses. E muito bacana é como que as pessoas hoje podem estar numa sala como essa, ter a mesma informação que eu tive há 11 anos atrás, e você aí do conforto de sua casa, de onde você estiver, você pode tomar proveito dessa oportunidade. Como estamos falando de negócio, é muito importante para quem vai analisar qualquer tipo de negócio, observar se ele está dentro de alguma tendência, se existe mercado, se existem pessoas que estão querendo consumir esse negócio, esse serviço, esse produto, para que isso seja algo sustentável, não só para agora, mas também para o futuro adiante, porque não adianta a gente fazer um negócio que a gente vai ficar 1 ano só, 2 anos. Então, esse é um negócio de uma vida. E para ser um negócio de uma vida, ele deve estar localizado em tendências. Então, só para vocês entenderem disso, eu sempre costumo citar as grandes tendências que teve no século, né? Microondas, e por mais que a gente entre numa vibração de ser diferente, por exemplo, eu mesmo estava querendo ficar sem comer comida no micro-ondas, né, sem esquentar no micro-ondas. Mas mesmo assim, galera, é impossível eu não ter uma casa com eletrodomésticos. Porque é uma tendência forte, como é uma tendência forte, a necessidade permanece lá por décadas e décadas e décadas, né? Vamos entender se o nosso negócio em questão tem essas tendências que as pessoas precisam hoje de um serviço, um produto e vão precisar lá no futuro, tá bom? A primeira aqui para a gente observar é a obesidade. É muito alarmante que a obesidade só passa a aumentar ano após ano com as estatísticas, porque a quantidade de informação que as pessoas têm sobre saúde, sobre como a obesidade é o maior fator de risco na vida das pessoas. Eu sei que tem muita gente aí que tem medo da violência urbana, né? De repente mora numa cidade, alguma capital mais perigosa, ou mora numa cidade onde a violência urbana é um dado, uma estatística triste, ou uma coisa a se preocupar. Mas o que mata mais as pessoas hoje, 70% das doenças e das mortes estão ligadas ao nosso estilo de vida, entre eles a obesidade, né? Eu comentei que eu estava com um médico aqui especialista, um pneumologista, bem renomado aqui em Salvador, e ele falando quando os médicos se reúnem dos hospitais para distribuir a verba, e se tiver que distribuir para algum problema só,
eles atacam o problema da obesidade. Por quê? Porque a obesidade dá consequência em várias áreas da saúde. E, como eu estou falando, se é uma coisa que tem hoje a necessidade, como é que vai ser no futuro? O futuro é isso que tem acontecido ano após ano, mesmo com toda a informação, a cada década que passa, aumenta-se a obesidade. A notícia positiva é que nossa expectativa de vida aumentou, passou de 62 anos para 75 anos, né? Isso é bem legal porque há um avanço científico, as pessoas estão vivendo com saneamento básico, aumentando. Eu sei que muitos aqui de repente, né, não tem essas vantagens, mas tem aumentado isso em nosso país. E isso faz com que a expectativa de vida aumente. Mas expectativa de vida não necessariamente significa qualidade de vida. A gente pode chegar a 75 anos, mas desde os 60 lidar com doenças extremamente complicadas ou doenças, enfim, que causam que perdemos a nossa faculdade física, as nossas faculdades cognitivas, e isso acaba não sendo uma vida, né? Então a gente quer viver até 75 anos. Mas a gente quer viver bem, os brasileiros querem continuar saudáveis e 66% das pessoas estão procurando por isso. Então, se você está pensando numa oportunidade de negócio, é um negócio ligado à área do bem-estar, ligado à saúde, ligado à nutrição, é algo que as pessoas procuram hoje e vão continuar procurando daqui anos e anos para frente. Porque não é como se vamos pular aqui 12 anos na frente, 2030, as pessoas chegam, e essa coisa de se cuidar, de fazer atividade física, de comer corretamente, tudo isso era moda, tudo isso era coisa da década de 2018, aquele povo era maluco. O negócio agora é beber, fumar cigarro e comer comida gordurosa. Óbvio que isso não vai acontecer, né, galera? Cada vez mais as pessoas vão se cuidar. Então, isso que é a tendência, é algo que as pessoas já estão buscando hoje e vão continuar buscando lá na frente. Então, podemos concordar que a gente está diante de uma oportunidade de megas tendências incríveis que a gente pode tomar parte. Mas vamos entender aqui, como vocês são convidados, quem somos nós? Que empresa é essa Herbalife Nutrition? E realmente mudou o nome para chamar atenção para a área nutricional. E ela nasceu já com esse conceito, tá? Desde Mark Hills, uma história incrível, uma pessoa que da dor de uma tragédia pessoal transformou uma empresa numa multinacional enorme, que tem ajudado muitas pessoas a melhorarem a sua qualidade de vida, mudarem de vida, né? Então, o Mark perdeu a mãe com overdose de medicamentos para controle de peso. E eu fico muito triste quando alguma pessoa confunde Herbalife com medicamento, porque a base da nossa empresa nasceu justamente para ser o oposto. Então, minha esposa, quando usava o shake durante a gravidez, algumas pessoas questionavam: você pode usar shake durante a gravidez? E se ela tivesse bebendo uma Coca-Cola e um hambúrguer em alguma hamburgueria dessas aí, não teria a mesma pergunta, né? Então, na verdade, as pessoas ainda associam muito como se fosse algo para perder peso, e não é verdade. A gente é muito mais que isso. Já nasceu no seu DNA para ser uma empresa de nutrição. O Mark pegou esse conceito oriental de plantas, ervas e raízes, que hoje está muito na moda, mas na década de 80 era uma coisa que ninguém se falava. Por isso que a gente está sempre na crista da onda dentro das tendências da área de nutrição, tá? De lá para cá foram 38 anos que já se passaram e a Herbalife se tornou líder mundial em venda direta para produtos de nutrição e gerenciamento de peso. Tem ações negociadas na Bolsa de Valores de Nova York. Isso foi muito importante na minha história, porque eu trabalhava na Bolsa, né? Então consegui fazer um estudo muito grande sobre a empresa. Até porque muitas vezes a gente não tem dimensão, mas a Herbalife é uma empresa que faturou no último ano 21 bilhões de reais. No último semestre somente, a Herbalife atingiu a marca inacreditável
de 6 bilhões de reais em 3 meses de trabalho, né? Então, empresa que cada vez mais tem crescido ao redor do mundo, ajudando as pessoas a ter um estilo de vida ativo e saudável. E para corroborar tudo isso que eu estou falando para você, nada melhor do que ter uma pessoa representando a nossa empresa, representando a nossa marca, tem toda a imagem ligada a bem-estar e qualidade de vida com o Cristiano Ronaldo, né? Cristiano Ronaldo é um dos atletas que mais se cuidam no planeta, é um atleta de alta performance, que se mantém o ano inteiro com um percentual baixo de gordura no corpo, porque o foco dele é a nutrição. Então, nos dá muita honra de ter uma pessoa como Cristiano Ronaldo representando a Herbalife e, além disso, desenvolvendo produtos junto da empresa. A gente tem um produto que foi desenvolvido especificamente para as necessidades de atletas como ele, que se chama o CR7 Drive, que é um dos campeões de vendas da nossa empresa. E para tudo isso funcionar, a gente precisa de credibilidade, e a credibilidade da Herbalife vem dessa equipe médica e científica, que tem prêmio Nobel em medicina, doutores que foram considerados melhores médicos dos Estados Unidos por prêmios da categoria deles, né, com o Dr. David Riber. E a gente tem todo um controle, desde a semente ao produto final, desde a semente com as nossas plantações próprias na China, plantações próprias nos Estados Unidos, ou com fornecedores controlados. E todo o processo de fabricação hoje tem um controle aí inacreditável com as fábricas que a Herbalife tem ao redor do mundo, para que a gente tenha certeza que o que está escrito no rótulo é o que a gente está tomando e é o que nos faz tão bem e tem essa credibilidade. Então, vamos lá, galera. A gente soube que a gente está numa tendência forte, do bem-estar, da longevidade. A gente descobriu que a Herbalife é uma empresa séria, uma empresa grande, uma empresa que tem produtos da mais alta qualidade. Mas o que é que, na verdade, a gente oferece? Porque se fosse o produto por si só, uma das perguntas que muitas pessoas fazem quando entram no negócio é: Fabrício, por que não se encontra esse shake numa farmácia, numa loja de suplementos, ou até mesmo num supermercado? E a resposta para isso é porque só o produto sozinho não consegue fazer com que as pessoas tenham resultados maravilhosos quando não é oferecido junto de um serviço. Explico. Hoje, o que mais as pessoas precisam para realmente mudar a sua vida é melhorar os seus hábitos, controlar os hábitos saudáveis. Nenhuma solução para bem-estar e qualidade de vida vai passar por algo que não seja melhorar os seus hábitos. Então, se a pessoa, por exemplo, faz uma cirurgia bariátrica e continua com os hábitos de comer errado, o que é que vai voltar? A literatura científica já mostra que 85% dos casos vão retornar ao peso original ou aumentar. Mesmo atividade física, se a pessoa faz atividade física, mas não muda os hábitos alimentares, ou tem bons hábitos alimentares e não faz atividade física. Então, observe que, para a gente ter um serviço fora de série, para Herbalife, de cada 10 shakes vendidos hoje aqui no Brasil, 6,7, quase 7, são da Herbalife. A gente tem um market share do mercado assim de dar inveja em qualquer setor. Para você ter noção, o segundo colocado não tem nenhum shake vendido por cada 10 shakes vendidos. Então, o market share da Herbalife é realmente dar inveja em qualquer setor por conta desse serviço que a gente oferece aqui. Esse é um grande diferencial. O diferencial do serviço, do que a gente oferece para as pessoas. Então, uma pessoa que vai, iniciar um serviço com a gente, vai comprar um produto, ele não vai comprar um produto apenas. A Herbalife oferece toda uma estrutura para ele saber como se alimentar. No catálogo da própria Herbalife tem toda uma rotina alimentar ali que a pessoa pode seguir, mas tem muita literatura de uma nutricionista, a doutora Caroline Pimentel,
ou de um médico nutrólogo chamado Dr. Natanael Bionis, que a gente pode usar essas literaturas para apoiar na alimentação das pessoas, para elas começarem a ter tomar consciência do como comer melhor. A gente incentiva a prática da atividade física em diversas cidades aí do país. A gente faz uma atividade física, muitas delas gratuitas ou cobrando preços bem baixos para poder incentivar a pessoa a fazer uma atividade física. A gente tem a parte da suplementação, que é assim muito importante, produtos Herbalife, que são essenciais. Galera, eu não teria o resultado que eu tenho se não fosse os produtos da Herbalife. Hoje eu estou entrando num novo processo de um novo resultado e é inacreditável a quantidade de produtos que eu uso pela facilidade, pela comodidade, pela saúde que os produtos fornecem. E numa vida corrida, que a maior parte de nós temos, é muito complicado você conseguir fazer receitas e você fazer só com alimento in natura todas as refeições e ainda assim ter todas as vitaminas e minerais. Então, a suplementação é um pilar importantíssimo também para a sua mudança de hábito. Além desses três pilares, dois são essenciais, são os pilares que eu chamo os pilares de comportamento. Não adianta nada você ter informação sobre alimentação, atividade física e suplementação se o nosso comportamento não muda. Então, junto com o produto, vem um incentivador, vem um motivador, um coach, uma pessoa que vai estar sempre com a outra pessoa, motivando ela a continuar a sua rotina de hábitos. Ontem mesmo estava conversando com a nutricionista que a grande dificuldade não é passar uma dieta. É quando depois passa 2, 3 semanas que cai aquele ímpeto inicial de começar um programa novo, a pessoa vai numa festa ou tem uma pessoa dentro de casa, os fatores de dentro de casa, fatores ambientais, ou fatores familiares, sociais, faz com que a pessoa saia da dieta e não tem ninguém para dar o suporte para fazer ela voltar. Então, o consultor da Herbalife é essa pessoa, é esse motivador que vai pegar aquela pessoa e falar: não, você pode, vamos continuar. Não é porque teve uma refeição errada, dentre várias que a gente tem aí no dia e na semana, que a gente precisa jogar tudo para cima. E isso, quando tem o apoio de uma comunidade, quando você entra no espaço Vida Saudável, ou quando você entra num grupo de acompanhamento por WhatsApp, isso é muito poderoso porque nós somos frutos do nosso meio. A depender das pessoas que eu ando, normalmente eu vou ter comportamentos parecidos. Então, se você anda com pessoas que estão comendo 5, 6 vezes ao dia, de maneira saudável, que querem se cuidar, isso proporciona um ambiente positivo para que você consiga ter resultado. E o legal é que muita gente me pergunta: e vocês só vivem de Herbalife o dia inteiro? Então, eu coloquei essa foto aqui, se vocês podem ver aí na tela de vocês, exemplificando 6 refeições. Onde tem muita comida, mas muita comida saudável, e a Herbalife pode entrar em uma, duas refeições aí tranquilamente, e a gente pode comer de tudo, somos pessoas normais. E aí, por isso que temos esses resultados aí inacreditáveis, pessoas que já reduziram 27 quilos, 20 quilos, ganhando massa magra, menos 12 quilos, a Daniela, o Eduardo também. Enfim, tem várias pessoas com resultados inacreditáveis. Então, galera, descobriu que a tendência, o negócio, o serviço, como é que a gente pode desenvolver esse negócio? Temos duas formas de desenvolver o negócio. A gente pode desenvolver através das mídias sociais, a rede social, né, que a gente pode trabalhar tanto no Instagram, Facebook, existe hoje outros também que você pode, o LinkedIn, outras mídias sociais, caso você se interesse, mas esses dois são os mais fáceis, né? São os que a gente tem mais conteúdo para passar para vocês. É muito simples, são duas atividades que você vai fazer diária. Uma é gerar conteúdo relevante na mídia social e dois, aumentar o número de seguidores. Se você está falando sobre saúde e bem-estar e você se torna um farol para as pessoas mudarem, mas você está falando com 10 pessoas, você não vai ter muito resultado. Se você estiver falando com 100, vai ter um resultado melhor. Falando com 1.000, um resultado melhor. 100.000, melhor ainda. Então, aqui tem alguns exemplos, tá? Só para só ilustrar mesmo aqui uma apresentação. Vocês vão entender isso mais na prática com a pessoa que te convidou, ou
ou nas aulas que a gente faz aqui, tá? Mas aqui são algumas postagens, uma foto de antes e depois, e perguntando quem quer se desafiar, um desafio de 15 dias, não importa, 5, 30, e aí as pessoas dão um telefone. Outra coisa é você fazer bem a sua vitrine, então esse é um Instagram muito legal de acompanhar, casal número 1 do mundo, fit couple, e por aí vai, tá? Então, basicamente, aqui tem uma simulação para vocês entenderem. O programa básico da Herbalife é um shake, um chá e um Nutreve. Então, se você se tornar um supervisor da companhia, e isso acontece quando você tem uma média aí de 40 clientes, pode ser feito em um único mês ou em vários meses, aí até 12 meses, você se torna um supervisor da companhia. E por cada kit desse vendido aí, a depender do estado, tá? Isso é um valor aproximado, que a gente tem gente aqui de Maceió, do Rio Grande do Sul, tem várias cidades aqui, mas isso é um valor aproximado. A gente tem um lucro básico aí de R$ 122. A meta é atingir 1% dos seus seguidores, né? Isso é uma meta plausível e interessante de se colocar. E aí, se você tem 2 mil seguidores, com 20 clientes que dá 1%, já dá uma média de R$ 2.440. Mas se você aí já tem, sei lá, 100 mil seguidores, é um influenciador digital, você já pode aí com 1.000 clientes estar faturando R$ 122.000 só com vendas. Incrível que isso tenha acontecido na nossa companhia. Já tem algumas pessoas com esse resultado de ter mais de 1.000 clientes, tá? O Fit Couple, que eu acabei de falar, é um deles. E isso é possível, mas a gente tem um passo a passo para chegar lá, não é? A gente está fazendo aqui uma apresentação de conto de fadas, é um trabalho e é um processo, existe um tempo para que isso aconteça. Todas as pessoas que eu recruto para a mídia social, eu sempre falo que isso é um prazo de 6 meses a 1 ano para você conseguir atingir 1% aí dos seus seguidores. Então, para influenciar, você precisa primeiro se mostrar. E isso leva tempo para as pessoas verem. Se você começa a praticar atividade física hoje e se alimentar bem hoje, você não necessariamente vai conseguir influenciar a pessoa amanhã. Mas dentro de 2, 3 meses, a pessoa vai vendo sua transformação e vai se interessando. Mas antes disso, você vai trabalhando boca a boca, vai trabalhando dentro de um espaço de vida saudável, fazendo avaliações e já fazendo sua base de clientes. Passo a passo é entrar na Herbalife, se registrar, pagar um kit cadastro, custa aí 130, 150, depender do local que você esteja, ter o seu pedido inicial, participar dos treinamentos teóricos, ter uma rotina diária de mídia social, que é postar e aumentar o seu número de seguidores. E sempre que você conseguir contactar uma pessoa da sua cidade, você realiza uma bioimpedância, se a pessoa for de fora. Você ali no bate-papo do WhatsApp mesmo já executa a venda, pode ter maneiras aí de entregar os produtos no país inteiro e no mundo todo que a Herbalife atua. Mas o principal negócio hoje da Herbalife, sem dúvida nenhuma, é estar a sua vida saudável, que consegue ter um ambiente ali para poder atender, receber os nossos clientes. E é um investimento inicial muito acessível, é um modelo de negócio rentável que dá dinheiro. E duplicável, que outras pessoas podem fazer. Por exemplo, uma franquia, às vezes até lucrativa, mas você não consegue chamar seus amigos e todo mundo que você conhece para fazer o mesmo negócio. Primeiro, porque vai ser concorrente, e segundo, porque o investimento é induplicável. Às vezes é 1 milhão, 500 mil, 300 mil reais, e o espaço da Herbalife é muito diferente desses tipos de modelos, tá? Principalmente porque a gente tem dois tipos de espaço: caseiro. Dentro de sua casa, onde o investimento é apenas em produtos, você não precisa investir em nada, é só ter um sofá, uma cadeira, um liquidificador, uma geladeira aí em sua casa, você já pode atender, ou você verificar algumas coisas com a pessoa que te convidou aqui, se você tem movimento na sua casa, né? Você mora num sítio distante onde não tem ninguém. Fica difícil ter um espaço caseiro, apesar que a gente teve um evento recente, uma pessoa ia de bicicleta em casa aí, num sítio que ele morava e fazia um trabalho maravilhoso dessa forma, porque o que mais importa é o que a pessoa quer fazer, não é o problema, né? Não é a circunstância que ela tem. Se ela está disposta a fazer um trabalho
A Herbalife lhe dá ferramentas para você fazer isso. E o segundo é o modelo comercial, que é escolher a rua de maior movimento da sua cidade, ou de maior movimento perto onde você mora. Vai depender se você está buscando mais qualidade de vida ou se você está buscando o melhor lugar. Pronto, eu quero o melhor lugar. O melhor lugar, gente, não é o mais caro, é o de maior movimento. Em qualquer lugar que tem movimento, tem lugar caro e tem lugar barato. A gente vai sabendo escolher isso aí com as pessoas que têm mais experiência. E aqui está um pouquinho dos ganhos, tá? Um espaço caseiro é principalmente para aquelas pessoas que querem ganhar de 500 a 2 mil reais dentro de sua casa, um modelo muito simpático. Aquelas pessoas que não trabalham, são donas de casa, ou aquelas pessoas que têm uma rotina, um trabalho muito estressante, mas está buscando uma renda extra, uma alternativa, porque o salário já não paga as contas, ou porque não se vê muito tempo no emprego, e aí quer abrir alguns horários em casa que não são compatíveis com o emprego. Então, por exemplo, uma pessoa que abre um espaço de 6 às 7 da manhã para fazer um café da manhã para os vizinhos, e 8 horas já está no seu emprego, isso é uma possibilidade também, né? Então, 500 a 2 mil reais de renda extra ou renda principal, a depender do que você faça. E o espaço comercial, que a Herbalife sabe que nem todo mundo aqui é empreendedor, então muitas pessoas não querem empreender com o risco de perder dinheiro. E aí criou um curso lucrativo, chama o curso de Box de Espaço Vida Saudável, que é antes de você alugar um ponto, antes de você investir em coisas materiais no espaço, você vira dono do espaço da pessoa que te convidou aqui, para você ter um box lá dentro, e você vai operar aí pelo menos 2 horas por dia ou mais, você que vai determinar a quantidade de horas. E a partir dali, enquanto você está treinando, todos os clientes que você faz, você já atende com o seu produto, e você já vai começar a ter lucros um pouco maiores, já de 1.200 a R$ 4.500. Mas ao final do treinamento, que pode durar 6 meses ou até mesmo um ano, você pode aí abrir o seu espaço Vida Saudável Comercial com a ajuda do seu tabulador, escolhendo o melhor ponto possível para você. Os investimentos basicamente no produto e no material do espaço. O material do espaço vai variar aí de 2 mil a R$ 7.000, a depender do local que você queira e de como você queira montar. Então, é um valor muito acessível, porque nem uma banca de cachorro-quente você consegue montar com esse valor, mas você já consegue montar com toda essa estrutura aí da marca forte que a Herbalife é hoje, tranquilamente, seu espaço Vida Saudável Comercial, tá? E aí vai ganhar, se você atender 25 pessoas, 3.500 de renda líquida, já tirando aluguel, já descontando valores do produto, R$ 8.000 se você atender mais de 50 clientes, 12 mil se você atende 75 e 18 mil se você atende 100. Agora entra a parte interessante, que é a parte da duplicação. Se eu consigo fazer um espaço Vida Saudável atender acima de 25 pessoas, é óbvio que eu não sou uma pessoa tão boa assim que eu não consigo ensinar. Então, cara, se eu faço as coisas de maneira simples, eu vou conseguir ensinar outras pessoas a também fazerem. E aí, quando você tem 8 espaços Vida Saudáveis, inacreditável que a Herbalife te paga R$ 5.000 por mês, além dos ganhos que você tem com seu próprio espaço, tá? Então aí você vai ter uma média de 8 a R$ 10.000 de ganhos. Quando você ajuda 25 espaços a chegarem a 25 mais, você já está ganhando aí acima de R$ 20.000 todos os meses. E quando a gente tem 50 espaços que atendem 25 ou mais pessoas lá, ganha R$ 50.000 todos os meses, galera. É inacreditável. Passo a passo é o mesmo: se cadastrar, fazer seu pedido inicial, participar dos treinamentos, inaugurar o seu box ou o seu espaço caseiro, tá? E depois, lá na frente, ter o seu espaço comercial. Mas melhor do que eu falar é saber aqui se tem alguém que trabalha com espaço de vida saudável para contar o seu depoimento rapidinho. Liga o microfone aí e pode contar seu depoimento. Boa noite, Fabrício. Olá, boa noite. Pronto, falei com o Marcelo primeiro, então jogue duro. Tá. Aqui é Marcelo, sou da cidade de Camaquã, interior de Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. Tá bem frio aqui, pessoal.
Então, eu já uso os produtos, né, há vários anos, melhorei muito a minha energia, a minha disposição, eu consigo manter meu peso facilmente, né? E em relação ao negócio, né, eu comecei a fazer como uma renda extra, vendendo com algumas pessoas o meu círculo de influência. No meu primeiro mês, eu ganhei R$ 729. Isso me deixou muito animado, né? E era uma renda extra, tá? Hoje eu faço em tempo integral, eu e a minha esposa. Nós temos um espaço caseiro, tá? Nós moramos em cima e temos o espaço na garagem da nossa casa. E é incrível o que vem acontecendo, que no nosso primeiro mês de espaço, nós ganhamos já R$ 1.400, daí foi subindo 2.000, 3.000, 4.000, 5.000. No mês passado deu R$ 6.044, tá? Ano passado a gente ganhou uma viagem para um resort, né, que é muito, é fantástico. Esse ano nós fizemos uma viagem do cruzeiro e nós estamos em qualificação para o jantar de gala, que vai ser em São Paulo. E as viagens aí na Bahia, que nós vamos se ver aí. Vão ser bem-vindos aqui, estão aguardando. Aí, Parabéns, agradecer. Luciano. Um abraço aí também para Thaís. Trabalho inacreditável, vendendo muita sopa, muito shake quente, né? Mas Rafa ia falar, acho que foi a Rafaela que estava para dar o depoimento depois. Oi, foi. Meu nome é Rafaela Guzmão, no mercado tradicional eu era engenheira de produção, trabalhava no polo, mas estava super satisfeita com minha qualidade de vida. Estava em busca de um negócio próprio, vi um espaço de vida saudável através das redes sociais, entrei em contato para saber como é que funcionava, porque eu já tinha um negócio próprio, mas eu não tinha experiência, já tinha tentado outras coisas e não tive sucesso, e também não tinha muito dinheiro para arriscar, né? Já faço o Herbalife há um pouco mais de 4 anos. Estou fazendo um trabalho bem novo no meu espaço de vida saudável, aproximadamente 70 dias. No mês passado foi acima de R$ 2.500. Eu estou muito, muito, muito animada. Parabéns, Rafa! Top! Então, galera, comigo também não foi diferente, tá? Eu já desenvolvo esse negócio há 11 anos em família, era estudante de administração de empresas e trabalhava na bolsa. Quando o meu irmão me chamou para Herbalife, eu sou muito tímido. Estar aqui fazendo essa palestra hoje já é uma vitória para mim, então, assim, eu fico muito feliz. Com a oportunidade que a Herbalife dá para as pessoas se desenvolverem. Você não precisa ter nenhuma habilidade, você não precisa ser assim ou assado para fazer Herbalife. Do seu jeito, mas disposto a aprender, você pode conquistar o que quiser aqui dentro. Então, nunca me imaginei fazendo palestra, nunca me imaginei vendendo, porque eu imaginava que era uma venda lá, sei lá, tipo de porta em porta, nada conta, porque dá para fazer isso, como eu dei o exemplo de um menino de bicicleta. Mas eu, por ser muito tímido, não consegui imaginar. Mas a nossa vida muda o tempo todo, circunstâncias a gente muda, e circunstâncias são só apenas isso, circunstâncias. Então, pior que o que nos acontece, se a gente tiver sabedoria, um bom coração, e quiser ver as oportunidades que a vida nos dá, tudo pode mudar de uma hora para outra. Então, minha vida mudou de uma hora para outra para o mal, porque eu perdi o meu mentor, uma pessoa que meu pai, para mim, me ensinou todos os meus valores, princípios, uma pessoa que chegou do nada, do interior de Sergipe, e construiu uma carreira no mundo empresarial fantástica aqui dentro da cidade, sendo bem reconhecido em todo lugar que passa, mas o estresse carregou ele com a doença atípica, teve uma doença degenerativa atípica que levou ele a falecer em 6 meses. Aqui é uma foto, meu irmão me trabalhando, eu e meu pai indo ver um médico lá em São Paulo para tentar descobrir o que estava tendo na época, e tudo mudou muito rápido. Mas como eu falei, isso foi a circunstância que a vida me apresentou, mas ao mesmo tempo foi aí que eu descobri minha esposa, o pai dela também. Morreu muito jovem, 42 anos de idade, devido também ao estilo de vida, teve um derrame, teve um atendimento ruim no interior, na cidade de muitas pessoas aí. E aí, enfim, a gente acabou se conhecendo. Meu irmão, como já estava na Herbalife há um ano,
nos mostrou uma oportunidade novamente, e aí sim eu agarrei a oportunidade, comecei a ter um resultado incrível, porque eu sempre fui magro, mas depois que meu pai faleceu, eu nem percebi, galera, eu vi essa foto, quando eu encontrei essa foto, eu falei, nossa senhora, eu nunca me vi com esse 100 quilos que eu estava pesando aqui, são 98 quilos mais ou menos que eu estava pesando, mas consegui reduzir 20 quilos com esse serviço todo, com esse apoio todo que as pessoas dão. E essas foram as pessoas que me apoiaram, o meu irmão Jefferson e a sócia dele, Vanessa. Sou eternamente grato às pessoas que mudaram completamente a minha vida. Então, assim, carinho enorme pelas pessoas que te convidaram. E tudo se abriu, as portas se abriram para mim. A minha visão de fazer esse negócio por toda a vida, com enorme prazer que eu tenho em essa atividade. Veio uma extravaganza, que é um evento enorme, um evento que, assim, de fato, só em falar, fica aqui emocionado, um evento que transforma as vidas, né, e a visão das pessoas. E aí a gente começou a realizar alguns sonhos, Carminha se formou, tenta dirigir até hoje, mas até agora está ficando melhorzinha, algumas viagens internacionais, a gente foi para o Chile, já foi para os Estados Unidos, tudo com a life, o dia a dia é esse, servir pessoas, estar com a galera animada, incentivar e motivar as pessoas a terem uma vida e um estilo de vida diferente, mas tudo isso é possível quando a gente tem motivos fortes. E a gente entrou na Herbalife muito jovem, com 22 anos de idade, mas a gente cresceu aqui dentro e conseguiu construir uma família linda e maravilhosa. A gente tem dois filhos e toda a qualidade de vida que a gente tem de cuidar dos nossos filhos, a gente é eternamente grato à Herbalife. Os pais e a mãe que nós somos, a gente deve muitas coisas que aprendeu aqui. E em termos de ganhos, comigo também não foi diferente. Eu tenho o meu próprio espaço de vida saudável. No último mês, esse espaço faturou R$ 4.200 de lucro. E no mês passado foi o melhor mês aí, um dos melhores meses do ano. Inacreditável, a gente teve um cheque de R$ 6.830. Então, dando um total quase de R$ 11.000, a gente está muito entusiasmado com esse negócio, sabe que é apenas o começo, e tenho certeza que se você está aqui como convidado hoje, a sua vida não vai mudar da noite para o dia, porque isso aqui não é um conto de fadas, eu acabei de falar, é ganhos aqui, tem uma pessoa que tem 10 anos de Herbalife, tem pessoas que com menos tempo ganham muito mais do que eu, mas o mais importante não é o tempo, é a direção de sua vida que pode mudar uma decisão. Então, se decida se registrar para poder participar e ter mais informações e participar de maiores eventos. Beleza? Da minha parte, sobre apresentação de negócio, era tudo isso. Então, se você está aqui na sala como convidado, você está convidado para ver essa parte da apresentação de negócio, mas eu tenho um segundo convite a fazer para você, que aqui na Herbalife tudo é transparente. Então, a gente vai fazer uma aula. Então, você está convidado a assistir essa aula. Se você achou que foi suficiente para você essa informação para tomar uma decisão, ótimo. Fique aí e assista a aula junto conosco, tá bom? Deixa eu só tirar esse slide e a gente já volta com a aula fora de série hoje, preparada pelo membro de equipe de Internacional de Presidentes, Wellington.